Falar um batidinho pra vocês aí. Coração, viu, meu querido? Volta puto da sua mãe, mas não volta com a desgraça de ex. Tchau, obrigado. E eu até aposentei meu som. Disse que eu não ia mais não. Rodei pra balada. A aliança, celular na mão. Vendo onde meus amigos estão. No rolo com a mulherada. Até aí tá tudo bem. Mas agora ela vem com umas conversas erradas.